Se tivesse que escolher um ingrediente para fazer o risoto, qual você escolheria? Eu escolho o alho poró. Para mim, é um ingrediente que combina muito com risoto e essa vai ser a receita de hoje. Eu sou o Chef PV Show, você chegou no meu canal, vamos cozinhar. O risoto de alho poró, para mim, é sensacional. Ele tem um sabor sutil, mas muito gostoso. E a textura do alho poró também contribui com a textura do grão do arroz arbóreo. E para mim é uma combinação infalível. O bom dessa receita é que ela também é muito barata, prática. E você não precisa ser nenhum expert para poder fazer um excelente risoto de alho poró. No vídeo de hoje eu vou te encher de dicas para o seu risoto de alho poró ser o melhor do mundo. Então a primeira delas é fazer um caldo. Esse vídeo também faz parte do especial do Mirepoix. Aqui no card tem vários vídeos te esperando com receitas de mirepoix diversos e também pratos que a gente faz a partir desses mirepoix. O mirepoix, o que é? São alimentos que a gente utiliza para dar base de sabor para os nossos caldos e também para as nossas receitas. Hoje eu tenho salsão, cenoura e cebola. Cortei eles de forma grosseira porque a gente vai adicionar todos esses ingredientes no caldo. Em fogo alto eu vou colocar minha água para esquentar e já vou adicionar sal e também o mirepoix, salsão, cenoura e cebola. Existem caldos que a gente bate todos os ingredientes depois na água e vai ter ele mais grosso, com mais textura. Eu não vou fazer esse caldo hoje. Também não quero refogar esses ingredientes porque eu quero fazer um caldo mais clarinho para deixar esse risoto de alho poró não tão escuro. Então eu cortei os ingredientes de forma grosseira e só estou adicionando ali para eles passarem sabor para essa água que depois vai abraçar o grão do arroz. O arroz que você utiliza no seu risoto precisa ser um arroz de grão curto. Eu estou utilizando hoje o arroz arbóreo, mas você também pode utilizar o arroz carnaroli. Se você utilizar o parboilizado, por exemplo, você não vai ter aquela cremosidade. O arroz de grão curto tem mais amido. À medida que a gente vai cozinhando esse arroz, ele vai liberando esse amido na preparação e a cremosidade vem naturalmente pelo arroz. Você não deve, por exemplo, colocar creme de leite no risoto, porque essa cremosidade ela vem direto do grão. Então escolha bons grãos que você não vai precisar de elementos extras. Eu tenho aqui um alho poró e eu separei o bulbo e também as folhas. Para essa receita eu vou utilizar os dois. O bulbo eu utilizo para refogar junto com o arroz. E as folhas eu uso para finalizar o prato e dar um colorido especial e também uma crocância. Então eu vou fazer fatias. E também nas folhas. Na frigideira eu entro com azeite extra virgem. E entro com o alho poró. Nessa primeira parte estamos utilizando só os bulbos, tá bom? E é bem rápido. Se você deixar o alho poró muito tempo fritando, ele vai tostar. Vai liberar um sabor amargo, não vai ser legal. Então rapidamente a gente só vai dar uma seladinha e já vai entrar com o arroz. Então deixe sempre um pouquinho de óleo também para refogar o grão do arroz. Esse passo é fundamental para a gente ter um risoto bem cremoso, mas que o arroz esteja soltinho, cozido da forma correta e al dente, que é como a gente deve consumir. Bora então adicionar o arroz. Já vamos mexendo. A panela para fazer o risoto também é bem importante. A gente sempre usa essas frigideiras mais largas porque elas têm mais superfície de contato e quando a gente colocar o caldo no risoto, ele vai evaporar mais rapidamente. Todos os grãos do arroz vão cozinhar de forma uniforme. Então opte sempre por panelas mais planas e largas e não as mais curtas e altas. Em determinado momento, o arroz vai começar a estralar e vai começar a pedir água. Ele vai estar quase grudando no fundo da frigideira e é nesse momento que a gente vai deglaciar o arroz. E o primeiro passo para a gente deglaciar é adicionar um líquido. E não é qualquer líquido, é vinho branco. Ele vai trazer acidez para o prato e vai equilibrar muito bem os sabores. É fundamental também a gente utilizar vinho branco no risoto. Agora começa o balé, a gente começa a mexer e não vai parar mais, hein? Como eu ainda não temperei nem o alho poró, nem o arroz, eu vou adicionar um pouquinho de sal. Não coloque muito, porque a gente já adicionou sal no caldo, então você pode passar só o suficiente.
Quando o vinho branco começar a evaporar e a gente vê que o arroz já está ficando sem líquido, a gente agora vai começar a adicionar o caldo. Venho na panela, pego aquele caldo que estava fervendo e vou adicionando aqui com a peneira. A gente não precisa colocar todo o caldo de uma vez só. Vamos colocando aos poucos e vamos mexendo até que ele fique do nosso agrado. E segue o balé. Vale lembrar que para você que não está acostumado a cozinhar utilizando bebidas alcoólicas, que o álcool que tem nelas não vai ficar depois da receita. Como ela está em alta temperatura, o álcool vai evaporar e a gente vai ficar só com o sabor, com a acidez do vinho, com aquele leve toque da fruta que foi utilizada nele. Então é para isso que a gente usa bebidas alcoólicas. A cachaça é muito comum até em massas de bolos ou de pães. É assim que a gente faz. Enquanto a gente fica nesse adiciona caldo e mexe, dá tempo de você ir no cantinho, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações dos novos vídeos. Ao todo, são 5 novos conteúdos por semana, com muita gastronomia e também coquetelaria. Afinal de contas, é bom tomar uns tragos enquanto a gente se diverte com os amigos. Liga no canal que vai valer a pena. Outra dica legal que eu te dou quando você for fazer risotos é deixar o caldo sempre fervendo para adicionar na panela. Se você adicionar um caldo que esteja frio ou temperatura ambiente, ele vai quebrar um pouco a temperatura que vem cozinhando aquele arroz. Não vai ser legal para o arroz, então é sempre legal já adicionar o caldo fervendo para o processo não ser interrompido, ele só ter continuidade. Vou ralar um pouquinho de parmesão que a gente vai utilizar na finalização do risoto, é o processo de mantecatura que a gente chama. Esse nome de mantecatura é dado porque a gente também vai adicionar manteiga. Então ela que vai aveludar tudo junto com a cremosidade do queijo. Meu Deus, só de pensar já dá água na boca. Vou pegar um pouquinho do arroz e também do caldo para conferir o sabor. Os sabores estão perfeitos, o sal está na medida correta, o alho poró está presente e o arroz está um pouquinho mais rígido porque ainda falta um pouquinho de cozimento. Mas esse cozimento que falta é exatamente o tempo de a gente finalizar. Adiciono 2 conchas de caldo, o queijo parmesão, a manteiga e as folhas que a gente havia reservado do alho poró para dar textura, conferir cor e sabor. Agora é só deixar tudo isso namorar e servir. Desliga o fogo e imediatamente a gente serve. E esse foi o meu risoto de alho poró, uma receita incrível, fácil de fazer e que realmente é diferenciada. Agora só me resta pegar um pouquinho aqui e experimentar, né? O que define essa receita é química, química entre ingredientes. Dá para sentir o salgadinho do queijo parmesão, dá para sentir a acidez do vinho que deglaciou o arroz, a textura das folhinhas do alho poró e do arroz são sensacionais e o alho poró que a gente adicionou no começo da receita tem uma cremosidade, fica bem macio. Uma receita suave, mas que nos mostra como cozinhar com ingredientes simples pode ser incrível. Faz na sua casa e não esquece de fazer fotos e me marcar nas redes sociais, @pvdalponte e @chefpvshow. Com todas essas dicas, você vai virar um mestre na cozinha. Se inscreve no canal, compartilha esse conteúdo com seus amigos e te espero no próximo. Valeu!